Central Olímpica, Paiquerê, para você que tem nos acompanhado através dos 1110 kHz, todas as informações em tempo real, os principais recordes, as principais medalhas e as conquistas. Estou aqui para falar de dois assuntos. Primeiro, o fenômeno, o semideus das águas, Michael Phelps, que ontem garantiu mais duas medalhas, a terceira nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro para a delegação norte-americana. E o cara tem 21 medalhas de ouro, 24 medalhas no total. O Brasil, em toda a história dos Jogos, conquistou 24 medalhas de ouro e Michael Phelps tem 21, praticamente um país, o fenômeno das águas Michael Phelps, que ontem também, além das duas medalhas, recuperou o seu título olímpico nos 200 metros borboleta. Não era o favorito, era o terceiro ou quarto, né? Tinha um quarto melhor tempo, na verdade, e mesmo assim o fenômeno conquistou a galera, conquistou as duas medalhas e recuperou seu título. Brasil, decepcionando? Não. Algo que a gente observa nesses primeiros dias de Jogos Olímpicos, demos duas medalhas. Uma com a Rafaela Silva, o ouro, até aqui a conquista mais valiosa, e a primeira medalha foi conquistada no último sábado, primeiro dia de competições, com Felipe Vu, algo totalmente inesperado no tiro de 10 metros com pistola de ar. Muita expectativa para os próximos dias. Vôlei de praia, voleibol indoor feminino, o indoor masculino, e nós precisamos de mais conquistas. Vem aí o atletismo e as provas individuais da ginástica. Muita expectativa para o Arthur Zanetti, que detém o ouro olímpico conquistado em Londres. Ele pode repetir esse feito. A esperança é essa, é um dos favoritos. Diego Hipólito também pode surpreender no solo. Se ele repetir a apresentação do último sábado, ele pode garantir uma conquista para o Brasil. Estamos acompanhando tudo isso aqui na Paiquerê, nos 1110 kHz e também em tempo real no portal Paiquerê. Essa é a Central Olímpica do Rio de Janeiro 2016. A gente se encontra na programação. Valeu, tchau!